cases. So to a very small extent, a space here today. Hoje é um dia muito auspicioso, muito sagrado, pelo dia do aparecimento do Senhor. Para botar para você botar aqui pro Arat depois. So today na appearance day of the Bhakti Pradhan Kesavasimharaj. So we glorify about life history and his contribution. Hoje é o dia do aparecimento desse grande mestre que se chama Shri Bhakti Pradhan Kesavasimharaj. Então a gente vai falar um pouco sobre a história da vida dele e sobre as contribuições que ele fez para esse mundo. In our Brahma Mantra, Sri Brahma Mantra Gaudiya Sampradaya, Guru Parampara, Acharya Kesari, Sri Bhakti Pradhan Kesava Simhara, who was very prominent Acharya. Na nossa Brahma Mantra Gaudiya Sampradaya, né, esse mestre, Sri Bhakti Pradhan Kesava Simhara, Acharya Kesari, ele foi muito, muito preeminente. And he was very nearest to his disciple of Sri Bhakti Siddhanta, Sri Saraswati Prabhupada. E ele era muito, né, o mais querido e mais próximo discípulo de Sri Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. Well, Krishna descended from Guru Vrindavan in the Bhuma Vrindavan. He brings all his eternal associates. In the same way, when Lord Chaitanya Mahaprabhu descended from Satyadeep to Navadeep, he also brings with his own parikara. Quando Krishna vem do mundo transcendental para Bhuma Vrindavana, aqui no planeta Terra, quando ele vem, ele traz todos os seus associados eternos. Da mesma forma, Sri Chaitanya Mahaprabhu, quando ele vem do Satyadeep, não, sua morada transcendental, para Navadeep, não, sua morada neste mundo material, ele também traz seus associados eternos. After departure of Lord Chaitanya Mahaprabhu, Sarvadhamada, Rai Ramananda, in this way, then slowly in the sky of Gaudiya Vaishnava, black cloud. Depois do aparecimento do Senhor Chaitanya Mahaprabhu e também do desaparecimento de Sarupa Damodara e Raya Ramananda, pouco a pouco surgiu uma nuvem negra que encobriu o céu do Gaudiya Vaishnavismo neste mundo. At that time, many Sahaja Sati Vetis Marta Brahmanam and Apasam parents, they grew up their relatively and covered the Sudha. E é nesse momento que aconteceu os Sahajis, Sakibetis e outros grupos com filosofias que não são corretas, já passam para Dayas. Esses grupos, eles cresceram e assim eles descobriram totalmente a devoção pura, Shuddha Bhakti. Cloud cannot cover the sun. Just couple of seconds, couple of minutes or couple of hours, cloud cover our vision. So sometimes we cannot see the sun and relate to the sun. Mas na verdade, o que acontece? Uma nuvem, ela nunca pode de fato encobrir o sol. O que acontece é que a nuvem passa, né, pela nossa frente e assim depois, ela tapa a nossa visão por alguns segundos, por alguns momentos, e a gente não consegue ver o sol. In the same way, Chaitanya Mahaprabhu Shuddha Bhakti, Annabhilashita Sunnam Jnana Karmadhyam Pritam Anukulina Krishna Anusaranam Bhakti Uttavan. It's highest. Shuddha Bhakti. This is going on. But from time to time, then Sahaja Sakhi Vetti Apasampradaya just they disturb the society and cover Shuddha Bhakti. Da mesma forma, essa Bhakti, devoção pura do Senhor Chaitanya Mahaprabhu, como o verso de Ana Vilas Tashunyama explica, essa devoção pura ela está sempre presente, mas de tempos em tempos, Apasampradayas, né, esses grupos, essas filosofias errôneas, tais como Sahajis e Sakibetis, eles vão
perturbar a ansiedade, como que encobrir essa devoção pública. This is the nature of this material world when you discuss about the history, the house. And history is giving this evidence, many powerful kings, they are coming. Then, when they left body, then another people come. That is up and down, uttan and patan, going on this way. Mas a gente analisar a história, essa é a própria natureza deste mundo material, né? Que as coisas né, têm a sua ascensão e o declínio. Né? Então, como, por exemplo, às vezes vários reis né, muito poderosos que têm a sua ascensão e depois eles acabam declinando e assim acontece se a gente analisar a história que Rafa. In the same way, when very powerful acharyas coming or preach Sutta Bhakti, that time Sukhi Vekhi, Sahajiya, Smartha, Jati, Gushan, Mayavadi, impartialist, they ran away and they hide in the jungle. Quando mesmo falou com uma acharya, um guru muito poderoso, ele pega, né, com toda a força, Sutta Bhakti, devoção pura, esses Sahajiya, Sukhi Vekhi, Jati, Gushan, né, Mayavadi, etc., eles vão se esconder na floresta, na selva. As like lion. Lion, when he starts to roar, and that time all the jackals and other animals, they also ran away from the jungle. Então, da mesma forma como o leão ele começa a rugir bem alto, né? Todos os outros animais, tais como os chacais, hienas, etc., eles vão e saem correndo, são afugentados, se escondem na floresta. When that the lion, powerful lion, leave that the jungle, then that time, other small animals, they are dancing very happy. They also rule in that jungle. E quando o leão vai embora da floresta, outros animais né, de pequeno porte, eles vão começar a sair dos seus esconderijos, vão ficar muito felizes e acabam também recebendo uma dominação na floresta. Na floresta. In the same way we see history going on. Fancy time, many acharyas, very powerful acharyas come, then Sahajiya, Sukhi, Vekhi, Smartha, Gosain, Jat, Gosain, and Mayavadi, they ran. But when they departure, then again they come up. A gente vê isso na história, né? Quando tem uma ascensão né, de um grande mestre, né? Que acontece entre Sahajiya, Sukhi, Vekhi, Jat, Gosain, Smartha, Gosain, Mayavadi, eles vão. Se escondem. Mas depois, quando esse grande mestre desaparece, ele vai embora, e aí todos esses grupos né, eles vão e ressurgem com força. So now coming in this way, after Vishwanath Chakravarti passed, then our Gurvargas and Chantitam became, and they also preached against Mayavadi and impartialist, and so Smartha, Ramanam, Jaya, Gosain, Swarjaya. Então a gente vê que depois de Swami Vishwanatha Chakravarti Thakura, também houve alguns mestres né, que vieram e também pregaram contra os Mayavadis, né, contra os Brahmanas de casta, os Goswamis de casta, os Sahajiyas, Sukhi Vekhi, etc. But Bhaktivinoda Thakur, he came, then he did not come alone. He brought very near his dear Nisandar Srimati Radhika, Radhika, Nyana Manya Manjari, Pratyananda Prabhupada. Mas quando o Bhaktivinoda Thakura ele veio, ele não veio sozinho. Ele trouxe uma. Sabe que uma Manjari? Uma amiga muito querida e próxima de Srimati Radhika, que se chamava Nayana Mani Manjari, que é a própria Srimati Bhaktivinoda Prabhupada. E Bhaktivinoda Prabhupada também did not come alone. Srimati Radhika, she says, hey, Nayana Mani Manjari, you don't go alone. Also, I send in my others, Sabir Manjari. They are also, they will help. E quando o Sr. Bhaktivinoda Prabhupada veio, o Srimati Radhika também lhe disse, ó, Nayana Mani Manjari, não vá sozinho, também vou mandar com você, junto com você, outras Sukhis, minhas Manjaris, para ajudá-lo na pregação do Prema Dharma, né, do Sr. Chaitanya Mahaprabhu. Paranagata Pali Prasanna Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam Pranamami Sada Prabhupada Padam
श्री प्रभुपाद निज सेवक तारक रंजि विदुं विदुतारित हुंकृत सिंह वरम वरणागत बालिस संत पदं प्रणमामि सदा प्रभु पाद। प्रभुपाद इज एलाइड वेरी नाइस पीपल रेजिंग मून। Esse Prabhupada Dasaman, sua Bhakti, sua Bhakti, explica muito bem que esse verso, dizendo que Prabhupada é como uma lua, é uma lua que está nascendo, uma lua nascente. And but then the Prabhupada, he also very nicely, staying and generate with his rays of his own parikar. E aí, preocupado, então, essa lua nascente que está muito bem situada com os raios que são os seus próprios parikaras, seus associados. Você tem que dizer, sepokatarpa ranji vidum. Vidum means moon. Patyanta Prabhupada as like moon. And all his associated parikar is as a rays of the moon. Então, vidum, nesse verso, ele diz, sepokatarpa ranji vidum. Vidum significa lua. Bhaktisiddhanta Prabhupada é como a lua. E todos os seus associados, eles são como os raios da lua que estão com ele. Only moon, you see, you're not very happy. When the moon also gives so much light, rays, shining, then your heart will be overhead. Só se você vir só a lua, você não fica muito feliz. Mas se você vir a lua, né, com um ar magnífico, né, muito brilhante, aí sim você fica com o coração de júbilo. Give an example. Sometimes you can see it. Daytime, sometimes you can see the moon, but that moon is not rays not coming. You're not happy. But when Purnima night, same moon, so much glittering, so much effulgence, rays, that time automatically your heart overflows. Só dar um exemplo, né? Às vezes durante o dia a gente vê a lua no céu, mas a lua assim não tá o luar, né? Ela tá sem, nem tá muito iluminada e tudo mais. Então a gente nem fica, né? Você passa, né? Em vez de perceber, você fica muito feliz ao ver a lua. Mas se você vir a lua numa noite de lua cheia, né? A lua bem cheia, com toda brilhante, com o ar magnífico, resplandecente, então a gente fica em júbilo, com o coração feliz. Só Prabhupada, você anda Prabhupada, he also brought his own. That is called Bhakti Pradhan Keshav Goswami Maharaj, Bhakti Dev Madhav Goswami Maharaj, and then Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. All Prabhupada, he also came and surrounded him. Da mesma forma, Bhaktisiddhanta Prabhupada, então, ele trouxe, ele não veio sozinho, ele trouxe todos os seus associados, seus companheiros, Prabhupada, como por exemplo, Bhakti Dev Madhav Goswami Maharaj, Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. That means he does not want to be coming. Not only he brings to Arjuna. Vinod Manjari. Then Vinod Manjari, he brings Raman Manjari is coming. All Manjari is here, Parampara. All they are helping the Mahaprabhu's prema dharma. Então, na Yana Mani Manjari ele veio, e quando ele veio, ele trouxe consigo também Vinod Manjari para ajudá-lo, e também Vinod Manjari trouxe consigo Ramana Manjari para ajudá-lo. Então, é para parar de Manjaris, que elas vão vindo, né, umas para as outras para ajudar na pregação do Prema Dharma do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Sri Chaitanya Mahaprabhu está no Kapitam Janabhutale, Sayan Rupakarama Chandadati Sadhvandika. One day I told Malcolm Das Thakur, glorified. About the Bhagavad Gita, the Bhagavad Gita, who fulfilled all the desires of Lord Chaitanya Mahaprabhu, and when the Bhagavad Gita would give shelter on his lotus feet. Outro dia eu falei sobre essa oração, né, que nós estamos dando para o Pai, para o Senhor Bhagavad Gita. O Bhagavad Gita, ele satisfez todos os desejos do Senhor Chaitanya Mahaprabhu. Quando que esse Bhagavad Gita vai me dar o abrigo dos seus pés de lótus? But you can say also, Sri Prabhupada. Manavistam sthapitam jana bhutale sayam kesava dadadikam kalpadam bhakti antapravaitu sila bhakti prakam kesava gosvami maharaj who
who fulfills all the desires of his guru, Bhakti Siddhanta Prabhupada. Hari Bhakti Pratan Krishna Goswami Maharaj will be Sarta and the Buddha's will. Então a gente pode pegar esse mesmo verso e botar o nome de Srilabhati Pragyana Krishna Goswami Maharaj, dá para ele. Quando Srilabhati Pragyana Krishna Goswami Maharaj, esse que estabeleceu que pode satisfazer todos os desejos do coração de Srilabhati Pragyana Prabhupada, quando que ele vai me dar o abrigo dos seus pés de lótus? Disciple means here, I have to fulfill the desire of his guru. E discípulo é o quê? Discípulo deve satisfazer os desejos do seu guru. You can see all our Guru Parampara. Are they people? They are desires, Guru Manavishtam. A gente vê no nosso Guru Parampara, nossa linha de mestres, de todos os gurus, os discípulos, né, eles satisfizeram os totalmente, né, o Manavishtam, né, o desejo íntimo do coração dos seus gurus. Srila Bhakti Pradhan Kesava Goswami Maharaj, he absolutely fulfilled all the desires of his Guru. Bhakti Siddhanta Srila Saraswati Prabhupada. Bhakti Pragyana Krishna Goswami Maharaj satisfez completamente e totalmente todos os desejos do coração do Guru dele. Então, Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. All the disciples of Bhakti Siddhanta Prabhupada, they glorify Bhakti Pragyana Krishna Goswami Maharaj. They were Viraddha. Everybody call him Viraddha. The way you see to you, they will remember our Guru Dev Bhakti Siddhanta Prabhupada. And how he fulfilled his desires and also protect his life. As like Kuresh, he protected his life, his Gurudev, Ramanujacharya, he studied that for me. Então, todos os discípulos do Bhakti Siddhanta Prabhupada, eles glorificavam o Srilabhati Pragyana Krishna Goswami Maharaj. E quando eles ouviam, falavam assim, Vinoda. É, ele falava assim, Vinoda, você realmente satisfez todos os desejos de nosso Gurudev, o Srilabhati Siddhanta Prabhupada, e você protegeu a vida de Gurudeva, né? Que nem o Kuresh, o discípulo de Ramanujacharya, protegeu a vida também do Guru dele. Ontem eu contei essa história para você. So, after I also tell you his life history. How he was a very great person. His great personality. Então, agora eu queria falar um pouco sobre a vida dele. Explicar para vocês como ele era uma personalidade muito exaltada. He was born in East Bengal, Bagnapara, and high class aristocratic family that is called Jamindar family. Ele nasceu numa família na Bengala Oriental, em Bagnapara, e ele nasceu numa família de latifundiários, de Jamindar. Muito aristocrata, uma família de aristocrata. His father's name was Swachandra Guha Thakurata, and mother's name. Anyway. So, when he was born very small, listen to his life history, childhood, very sweet. And then we are listening Krishna's childhood pastimes. Ouça sobre a vida dele, sobre a infância dele. Nem a gente ouve sobre os pastimes da infância de Krishna. When you discuss about Krishna Katha, what is speaking? Krishna's many pastimes, childhood pastimes, youth pastimes, many Krishna's pastimes are speaking. In the same way, you have to listen our Guru Varga's childhood pastimes. Quando a gente fala sobre Krishna Katha, sobre Krishna, a gente fala sobre vários pastimes de Krishna, na infância, quando ele cresceu, juventude, etc. Da mesma forma, quando a gente fala sobre nosso Guru Varga, nossos gurus, a gente deve com certeza ouvir sobre os pastimes da infância deles. Because his pastime is called Patimartha Charitra. Patimartha means super excellent and characteristic. His life is taken this way. Porque a vida deles, eles têm caráter extraordinário, né? Para um Deus, o Srilabhati Pragyana Krishna Goswami Maharaj, ele tinha um caráter Atmartha Charitra, realmente um caráter sobre-humano. Beyond of material, o caráter dele está além da concepção material. Very, very small boy, only small baby, maybe 1 month or 2 months old. Quando ele era apenas um bebê de um mês de vida, um excesso de dois, um ou dois meses. His complexion may as like molten gold. For this regard, his mother gave his name, Jonah, Jonah means here. Very beautiful and attractive.
a pele dele brilhava como ouro derretido. Ele era um ser de um ou dois meses, mas a cor da pele dele era como de ouro derretido. Por isso que a mãe dele deu esse nome Jonah. Jonah significa aquilo que é muito atraente, brilhante. Only 1 or 2 months baby. Then his mother puts the oil, newborn baby body, and puts in the sun, raising the sun. E aí quando ele era um recém-nascido de um mês de idade, um mês de vida, a mãe dele pegou e botou óleo na pele dele e colocou sobre o sol. Because body will be strong. Porque se fizer isso com recém-nascido, o que acontece? O corpo do recém-nascido vai ficar bem forte. In the meantime, one big eagle bird came and took him and threw him in the sky. E veio essa hora, veio uma águia. Uma águia veio e pegou o bebê recém-nascido, né, e voou pelo céu. They all in the family were crying. E a família inteira começou a chorar, né? O que vocês vão fazer agora? And like, in Krishna Lila, Tinavarta he came. And Krishna also got on his shoulder and also fly around the sky. In the same way, Param Guru Maharaj is still like this. Então, a lila de Param Guru Maharaj é como a de Krishna, né? Quando vem aquele Tinavarta, né? Veio, e aí Krishna foi montando nos ombros desse demônio e começou a voar no céu. Then after a few minutes, there the eagle, the birds, flew in the middle of the pond. E passando alguns minutos, aquela águia simplesmente soltou o menino e botou e ele caiu bem no meio de um lago. But in the middle of the pond, one also went. You know, what do you got? Some kinds of? I like coconut leaves, yeah. Só que acontece, no meio do lago tinha umas folhas, né, em cima da superfície da água, como folhas do coqueiro e tudo mais. E aí quando a águia colocou a recém-nascida ali, ele simplesmente, o menino ficou ali em cima da água. You have seen it, coconut leaves, or there be, coconut when they come, that way one can say, the coconut is coming as like wood. In the middle of the pond, also the coconut leaves are there, and the birds put in on the leaves of the coconut. Já viram um coqueiro, né? Quando tem assim, na folhagem do coqueiro, um pouco embaixo, tem uma parte assim meio marrom, e quando vai dar o corpo, fica, né? Aquela forma assim que tem, que parece um barco, uma estrutura do coqueiro. Então, essa parte do coqueiro estava em cima do lago. E aí o bebê estava colocado bem em cima daquela parte do coqueiro, sabe, que é como marrom, assim, sabe? Then all his family brought on the middle of the pond, and again, and put the last man and the... E aí a família dele foi, pegou e engatou a menina no meio do lago e trouxe ele de volta para casa. That means, Caesar, this is a lila, né? Yeah? That is called human being lila, manav. Começamos ali, nosso passatempo dele começando a ser humano, mano vivo. Guru Vaishnava, Sutta Bhakta, Akrodya, Ekarni, Asar Krishna. Guru Sri Narvati, Vaishnava, Jati, Buddhi, Archu Vishnu, Silahu. Guru Sri Narvati, Vaishnava, Jati, Buddhi. So, one thinking this, Archa Vigraha, Archa Vigraha, worshipful dead is to take just stone or wood, that is called offense, prara. Guru, Vaishnava jati buddhi. You think Vaishnava is this caste, belongs to caste? That is your offense. Guru Subha Narvati, you think Guru is a mundane human being, is offense. Okay. So in this way, Param Guru Maharaj, in his life, he says, small baby, that means saying to us, how Lord said to him. Os outros servos eternos, os outros servos eternos de Krishna, na verdade eles são. Eles não possuem entidades. Enfim, de qualquer forma, então, os outros servos eternos de Krishna, eles são transcendentais e eles fazem bastante tempo como ser um ser humano comum, mas eles são transcendentais. E aí, que nem isso explica também, que é uma ofensa a gente achar que a realidade do Senhor Supremo ela é uma madeira, ou então uma pedra, uma estátua, assim. Ou então você achar que o Vaishnava
pertence a algum tipo de casta, ou você achar que o guru é uma pessoa comum. Tudo isso é uma ofensa. E aí agora na vida de Tobago, pegando aqui esse seu namorado, desde a sua infância, ele está mostrando pra gente como que Deus, o Senhor, né, o salvou desde que ele era bem criança, ele já foi salvo por Deus. Porque né, se Deus quiser te salvar, ninguém vai poder te matar. That means that eagle birds took blueberry and throw in her in the middle of the pond, but coming in her in the leaves of the pond and was putting in there. Vejam só, né? A águia, ela pegou o senacinho e jogou ele, tá com ele, né, do céu, e ele caiu num lago. Então ele morreria, mas onde que ele caiu na verdade? Nessa, né, como se fosse a folha do coco, que é um lado de barco, que estava em cima da água. E assim ele ficou paradinho flutuando na água. Even his body, no any and spot, nothing. E ele não sofreu nenhum tipo de lesão, nem um arranhão com a queda e tudo mais. E aquele que está em amar nessa equipe. If Lord protects you, no one can. Se Deus te proteger, ninguém vai poder te matar. That means it. Anukulasa sankalpa pratikulasa vivarjana rakishati. विश्वास भक्ति के वर्णन तथा आत्मनि के पकात्मन में सरलता शरण है इंद्र से इसलिए सर शरणागति भक्ति से वर्णन कृष्ण इज आवर मेंशन कृष्ण इज आवर भक्ति exatamente dos membros, né, da rendição é que você vê que Krishna é o seu mantenedor e o seu protetor, guardião. So in this way, then we quickly grew up, then he admitted in the school, learning all Shastra Veda Purana, very quick, he learned two things. Então esse menino foi o menino, o senhor vai pegando, né, como o menino foi crescendo, e aí depois ele começou a aprender todas as escrituras na escola, e bem rápido ele aprendeu todas as Vedas Puranas e Upanishads. I remember when Gurudev told his life history, Gurudev was crying, how my Gurudev, you are so kind and compassionate to the others living in the village. Gurudev, quando ele falava sobre a vida do Gurudev, né, ele chorava muito, dizendo assim, como que meu Gurudev tinha tanto amor e compaixão por todos os seres vivos. For this regard, Narottam Das Thakur explained, Guru Mahima Chari Vede Jani Kari. Four Vedas always glorify our Guru. Por isso que estão na capa, ele diz que os quatro Vedas vão sempre glorificar as glórias do Guru. Os quatro Vedas glorificam as glórias do Guru. Chari Vede, Guru Mahima, Chari Vede. Vede Gai, Jahara Charita. Vede Gai, all the Vedas, Rik Sam, Jaju Atura. Atura, four Vedas glorify our Guru. Então, como essa canção explica, os quatro Vedas. Rixam, Jatulia, Parva, Veda, os quatro Vedas vão glorificar as glórias do Guru. Sr. Gurudev, Sr. Narayana Goswami Maharaj, in this day, apparent day of his Guru Bhakti Prakanda Sakrasana, I remember, in Mathura, when he started to speak, early in the morning after Mangalarti, then Gurudev used to come in his asana, then he also glorified his Guru Gurudev Maharaj. About 3-4 hours, Kichinu, and cry, and it will be completely charged. All the residents of Mathura, Mathuravasi, they come and listen, and the majesty of the Buddha and Krishna Krishna. Eu lembro que nesse dia, né, o seu Gurudev, o seu Narayana Goswami Maharaj, ele glorificava o seu Gurudev, o seu Bhaktivedanta Krishna Goswami Maharaj. Depois do Mangalarti, lá em Mathura, ele já se sentava no seu asana, e aí ele começava a glorificar seu Gurudev. Sobre a pegada de Guru Maharaj. E Gurudeva, né, ele falava por horas e horas, 3-4 horas direto, falando as glórias do seu Guru, totalmente absorto, chorando. E todos os Mathura Vasis, habitantes de Mathura, vinham, se reuniam ali para ver glórias de Sobre a pegada de Guru Maharaj. So, Vinod Bihari Samantha. When he admitted in the school, I told you, I was born in a high class aristocrat Javindar family, and that time, his mother very strict with her children. Quando
Bhakti Pragyana que a gente pôs semana lá, ele tá preparando uma escola, né? E aí eu tava contando isso. E a mãe dele, né? Ele é de uma família muito aristocrata e de idade fundiária, se não me engano. Então a mãe dele criava os filhos numa criação com muita disciplina, à risca. Very disciplined. Understand? Discipline. You have to go on time to school and on time back to return back. Tinha muita disciplina na criação. Eles tinham que, as crianças tinham que, tinham que ir para a escola na hora certa e voltar também tudo uma hora. One day, Brahmachari, Brahmachari, he returned from school about 8:30 or 9 p.m. E um dia, Vinodhihari Brahmachari, ele voltou da escola, era mais 8:30, 9 horas da noite. Have to return back to school 6 p.m. But he came about 8:30 or 9. E ele tinha que voltar da escola 6 da tarde, mas ele voltou 8:30, 9 horas da noite. Então ele estava 3 horas atrasado. Then his mother became very angry and took a whole one stick. And standing outside of the door. E aí a mãe dele estava muito brava, ele estava parado do lado de fora da casa e pega uma vara na mão. Because you cannot understand, if I tell you why, you cannot believe or understand. Because it's an Indian very culture in Israel. You can go anywhere and anytime come, no problem. But Indian very culture is this. You have to go out from your house and come. Have to report of your parents. Então você pode nem entender isso que eu estou dizendo, porque a cultura védica indiana é diferente, né? Aqui a gente pode, né, mesmo morando na casa dos pais, a gente vai, a hora que quer, volta a hora que quer, não precisa avisar para os pais, mas na cultura indiana não. Para você sair de casa, voltar, você tem que tudo falar com seus pais, e tem que ter a hora certa para fazer tudo, eles falam em cima. Entende? I saw you, in our case of Jibarima, in the beginning, do they? Any brahmachari cannot come down, it cannot go up also. Então eu vi no começo, na nossa questão de Goliath, que brahmachari não podia nem plantar de cima, nem plantar de baixo. If you go to the market down from there, you have to take permission from Sri Goliath. That's very strict. Para você ir para o mercado, né, que ali embaixo, na rua, você tinha que pedir permissão para o Gurudeva Shonar e você morar naquela época. Ele era muito rígido, né, na disciplina. Now, who will listen? Mas a gente ninguém vai ouvir isso. So now coming to this, because this is the perfect, the culture, very stable. Por que eu estou falando isso? Porque essa cultura médica é perfeita, né? Com passo a passo e tal. So many lilas, I remember in our case, if any brahmacharya is not coming, would they have it just like? Então, lembrando de vários passatempos que aconteceram na questão de Goliath, mas se algum brahmacharya não aparecesse, Gurudeva, castigava, que o Brahmachari brigava muito. O Brahmachari não está vindo em Mangalada. Ele diz assim, Gurudev himself come every day. Ele não está vindo, Gurudev himself. Por exemplo, se algum Brahmachari não vinha para Mangalada, né, todo dia, né? Porque Gurudev, ele mesmo vinha todo dia em Mangalada. Então, se algum Brahmachari não aparecesse, ele brigava muito com o Brahmachari. Ele não ouviu a hora que ele tem? Krishna Das, that time he was very small, maybe 7 or 8 years old. So sometimes he did not come. Then Gurudev was just happened. No consensus. Então, tinha nossa pequenininha, Krishna Das Prabhu, né? Ele veio do templo, ele tinha 7, 8 anos de idade. Então, às vezes, ele não queria ir para o Mangalarbi. Mas Gurudev, se ele não pode não vir, Gurudev brigava muito, porque todo mundo tinha que ir para o Mangalarbi. Não tinha como exceção. So now coming this way, so Vinodhihari Brahmachari, he returned back to school part time. Then his mother despised him, taking one stick and said, "Why are you so late?" E a mãe dele pegou uma vara e começou a brigar com ele. Por que você tá tão atrasado? Por que você voltou tão tarde? That time, we're not very much. Very humble, his own mother. Today, one old lady, she became very sick. She had diarrhea. She had no one. So we also arranged for her to put in the hospital. E aí, obviamente, né, o menino falou, oh, mãe, sabe o que aconteceu hoje? Hoje uma senhora viúva, muito pobre, ela estava com uma diarreia aguda, então
Aí ele fez, botou ela, internou ela no hospital. And also arrange her medicine or any food what need. And we also met, we also arrange for her. E a gente, né, arranjou para ela remédios que ela ia precisar, também comida, alimento, a gente deixou tudo, ajudou. And you are giving to some money for our tiffin, and that some person all we collect in our class and put one box, and that money we also help the poor people. E aí o dinheiro, né, que a senhora dá e que os pais, né, dão para merenda, nós, eu com os amigos, né, lá da escola, a gente recolher, a gente estava juntando sempre esse dinheiro da merenda e aí a gente colheu esse dinheiro para a gente poder ajudar as pessoas pobres. And that time, that in this class, Param Guru Maharaj, he was the monitor, you know, monitor, in the class. So his responsibility is to help the people, how to put in the hospital, doctor, everything. So he told, this is my duty. So for this regard, I admitted to him in hospital, he admitted to her in hospital, and arranged her for medicine. For this regard, e aí ele continuou explicando, e eu sou monitor da turma, né, porque ele era monitor da turma. Então ele falou, então era eu que tinha que realmente, era meu dever cuidar, eu faço a parte de cuidado das pessoas e tal, então é eu pessoalmente que tinha que ir levá-la no hospital para ser internada. Well, the year of 1924 is very humble. Then his mother hand and body stuck and said, and still permitted to do that. Quando o Pihari falou isso, né, com muita humildade, na hora a mãe dele começou a tremer, começou a chorar, o bastão que ela estava segurando a vara caiu da mão dela, ela chorando, o abraçou. Human dignity, you have to help the people. Ser um ser humano significa o quê? Você deve ajudar os demais. And compassion. E tem que ter compaixão com todos. Sympathy is the golden key which unlocks. Né? Porque a compaixão é essa chave dourada, chave de ouro que abre os caminhos. And that should be open heart. Nobody was going to go, you also compassion towards me or help to me. This is coming from spontaneous from your owner, inner open heart. E essa compaixão ela se dá de maneira assim, com o coração aberto mesmo. Não é assim, você vai ficar, seja uma coisa comigo, me ajude, não. Quem ajuda, ele ajuda de coração mesmo. Então, ajuda espontaneamente os demais. É uma vontade espontânea de ajudar. Então, por isso que as escrituras explicam, né? Primeiro, a gente deve se tornar seres humanos. Our Vedas diz para você, você é monstro. You have to become human being means compassion to the others. Give the love and então, os Vedas explicam isso, que primeiro a gente deve se tornar ser humano, ou seja, a gente deve dar compaixão, ser compassivo com todos e ter amor e afeição com todos. Animals, cats, dogs, monkeys, they are selfish, they are eating inside. They are not to feed others. Os animais, como os gatos, cachorros, macacos, eles apenas têm interessados em comer a comida deles, eles não querem saber de alimentar os demais. You can see, sea monkey, maybe see feet, her breast, her belly. But if they were able to, if you put banana in her hand, she will not feed her belly. Se for observar a macaca, por exemplo, ela pode até dar de mamar para o filhote, né? Mas se você der na mão da macaca duas bananas, ela não vai pegar uma banana e dar outra para o filho dela. Ela vai comer as duas bananas. But if I give you one banana, your belly there, you will not eat. You feed your belly. Mas se eu te der uma banana só, it's the nature of the human. Você mesmo... Mano means human being, compassion to the other, sympathy. Mas se eu tiver uma banana que seja, você em vez de comer a banana, você vai dar para o seu filho, você vai alimentar o seu filho primeiro. Porque isso... This one is Shakespeare or another hand, poet. That is a sympathy is a golden key, which unlock. Unlock, this is completely open. Porque o ser humano é isso. Normalmente você ser compassivo, solidário, isso é o sintoma de um ser humano. Por isso que você vai alimentar esse filho primeiro. Eu não sei quem foi que falou essa frase, não sei se foi Shakespeare ou outro grande poeta. Então, que é como se você fosse, que a compaixão é essa chave de ouro que realmente ela abre, né? Abre tudo, abre os caminhos.
é o coração aberto. So now coming this way, when Paramahansa Maharaj, he told this thing, how did he serve the poor people, helping to others, then his mother heart melted, and that time she gave blessings. Então, quando o Paramahansa Maharaj contou para a mãe dele que ele estava atrasado, que ele tinha ficado ajudando as pessoas pobres, aí a mãe dele, o coração da mãe dele se derreteu, ele começou a chorar e ela abençoou o filho. I remember this thing. When Gurudev spoke this katha, the first times of the Paramahansa, this katha, then Gurudev himself was crying and shedding tears. E eu lembro que quando o Gurudev, ele contava essa história do Gurudev, né, sobre como ele ficava ajudando as pessoas, né, fazendo essa solidariedade, o Gurudev, ele mesmo, ele chorava, derramava muitas lágrimas. So, then Nanda Goswami Maharaj told how my Gurudev, he was great and Mahan, and Udar Chitta, then completely magnanimous and o Gurudev Sanayana Goswami Maharaj dizia, como meu Gurudev é grandioso, tão magnânimo, compassivo, generoso. Then, in this way, Vinod Bihari Brahmachari, he learned all the scriptures in the school, everything. Então, dessa forma, Vinod Bihari Brahmachari aprendeu todas as escrituras na escola. Then, in his college, Chaitanya Charitamritam, he was reading with one profession. Então, quando chegou na época da faculdade, ele estava estudando um assunto de Chaitanya Charitamrita como professor. Because most of this material was learned in scholars, they are completely impartialist. Advaita Vajramana. Na maior parte das vezes, neste mundo material, quem é muito erudito, versado, muito instruído, geralmente é totalmente impersonalista, Advaita Vajramana. They don't believe. God has form. Ou seja, quem é muito instruído geralmente não acredita que Deus tenha forma. God is Brahma has no form. Brahma is Nirakar, Nirvishesha, Niranjana. Brahma has no form, no potency, no shakti, nothing. Eles acham que Brahma, que Deus não tem forma, Nirakar, Nirvishesha, Niranjana, não tem nenhuma atividade, nem forma, etc. They are thinking God means just effulgence, Jyotirmaya. Eles pensam que Deus é apenas uma refulgência, só luz, Jyotirmaya Brahma. But when he was reading this Chaitanya Charitamrita, which is professor's school. Yeah? One day professor is giving the class about Chaitanya Charitamrita. One verse is coming. Jiver Sarubhoy Krishna Nityadas Krishna Nityasashwati Vedavaita Prakas. All the living entity, they are eternal servant of Krishna. And all the living entity, they are called the Tashashwati, Madhyama Potency of God. E aí, quando ele estava estudando esse livro, né, de Chaitanya Charitamrita, chegou numa passagem dessa escritura que ele estava estudando com o professor dele. E essa passagem dizia que todas as almas são servas eternas de Deus e elas são Tatastha Shakti, a potência marginal de Deus. Then, Vinod Bihari Brahmachari asked this professor, who was giving the class of Chaitanya Charitamrita, they all are saying Brahma is, Brahma has no form, Brahma has no potency. Because he has told us Kabir Raj Gisri, Krishna and Tatastha Shakti. All the living entities, they are marginal potency of Krishna. E ele perguntou para o seu professor, você sempre diz, o senhor diz que Brahma, que Deus não tem forma, que Deus não tem potência, energia, mas nessa passagem aqui se diz que todas as almas são energia marginal do Senhor, de Krishna. A Krishna é Brahma, para Brahma. So, why he are in Krishna das Kaviraj Ritchi? The jivas, they are potência, the marginal potency of Krishna. E se Krishna é Deus, né, para Brahma, então por que é que Krishna das Kaviraj Goswami escreveu que as almas são uma potência marginal, perto da Shakti de Krishna. Because all professor, impartialist, Mayavadi, they are saying, Brahma has no potency, but yet Krishna das Kaviraj explain. As jivas, living entities, they are marginal potency. So how to reconcile? Porque todos aqui na faculdade ensinam que Brahma, que Deus não tem potência, não tem energia. Então, como que eu vou reconciliar essas duas afirmações de professores com essa afirmação da passagem de Chaitanya Charitamrita, que diz que as almas são a potência marginal de Deus? In this college, all professors came and big assemblies and discussed this only this philosophy. But no one can give perfect answer. E aí, eu fiz uma grande reunião com todos os professores da escola, todos para discutir esse tema da pergunta dele, mas ninguém conseguiu chegar a um consenso, a uma resposta adequada. Because impersonalists are saying Brahma has no potency. Porque os impersonalistas eles dizem que Deus, Brahma, não tem potência. If they say Brahma has potency, then dualism automatically comes.
cannot establish a bit of what? Se eles disserem que Deus tem uma potência, então eles vão automaticamente cair no dualismo. Deita fato, vocês querem estabelecer o humanismo. Because in Parshvis they are saying, Eka Brahma Dityo Nasti. One Brahma without second. E os impersonalistas eles sempre dizem que só apenas a única coisa que existe realmente é Brahma, Deus, não existe nenhuma segunda coisa. Yeah. If we accept Brahma and his potency, then automatically dualism comes. Mas se você aceita Brahma, Deus e a potência de Deus, sabe o quê? A potência dele, automaticamente você vai chegar no dualismo. Yeah. So for this regard, all the professors in school, in college, they be assembly and discuss the philosophy of him. But they can not, they did not give any perfect answer. Então, por isso que teve essa grande reunião com todos os professores da escola para discutir esse tema, mas eles não chegaram a nenhuma resposta. Then Vinod Bihari Brahmachari left the school. Said, this professor, how did you give lesson to us? Even they have knowledge. So how possible? Then Vinod Bihari left Jodhpur College and he came to Navadvip Dham Mayapur and met with Bhakti Siddhanta Srila Saraswati Prabhupada. Então, o senhor Bhakti Pregnani, que é o professor Maharaj, decidiu abandonar a faculdade. Ele pensou, que tipo de faculdade é essa dos professores? Não sabem a resposta para uma pergunta dessas, não é importante? Então, ele foi, abandonou a escola, né? E aí ele foi para Mayapur e se encontrou com o senhor Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada. And same question, this question. Give a salute hai Krishna Nitya Das, Krishna Pashu Shakti, where and of it depends on you. In this way, Bhakti, when it asked this question, Bhakti and Prabhupada very nicely had explained the Brahma and Brahma Shakti. Explained. Gita, as well, everywhere explained Brahma and Brahma has Shakti. E aí, quando o Shilobhak pega a discussão, na verdade, fez essa mesma pergunta, o Shilobhak se dando Prabhupada, o Shilobhak Prabhupada, ele respondeu muito bem, deu uma resposta muito elaborada, explicando, por exemplo, o conceito de Beda Beda. Que é a diferença, não diferença ao mesmo tempo, né? Nas aulas com Deus. E também ele explicou sobre que todas as escrituras reveladas, tal como Gita, Bhagavata, e os Upanishads todos, vão explicar sobre Brahma, sobre Deus e sobre a potência de Deus. Brahma e Brahma Shakti. Bhumirapu, Anulubayu, Khanamang, Buddhirei, Vacha. This local is very clearly explained. Their Lord has different potencies. Two potencies, I would say. One is Jara potency. Jara Shakti, and it is called Chetana Shakti. Mas eu acho que ele claramente, né, sobre as potências de Deus, que ele tem essas duas potências bem principais, que são a Jara Shakti, a potência das coisas inertes, e também a Chetana Shakti, a potência das coisas conscientes ou espirituais. You read Srimad Bhagavad Gita, very clearly explained. Bhumirapu, Anurupayukham, Manobuddhiri, Evacha. Lembra quando a Gita explica claramente isso nesse verso. This is very clearly. And also, Jiva Shakti. E Deus também tem essa potência das almas, Jiva Shakti. Okay. And Krishna himself too. Right? Mamui Vamsa, Jiva Loke, Jiva Bhuta, Sanatana. Very clearly. All the living entities, they are my part and parcel. E o próprio Krishna, né? Deus também explica claramente, né? No Bhagavad Gita, ele fala que todas as almas são minhas partes. And also Ved, and also different Upanishad, also explained here. Vishnu Shakti Prapta, Drakta, Tathapara, Abhidda, Kadasangana, Tritya Shakti Nishate, Tritya Shakti Nishate. Brahma, Mani Vishnu, has Shakti potency. Mas se eu tivesse do Vishnu Purana, também explica claramente como Vishnu, né, Deus, né, ele tem potência. So here, Vinod Bihari Brahmachari, he heard this katha, then all his doubts completely solved. They completely surrender, lotus feet of Bhakti Siddhanta Srila Prabhupada. When Vinod Bihari Brahmachari heard all this, his doubts were completely dissipated and he surrendered to the feet of Bhakti Siddhanta Srila Prabhupada. Then Bhakti Siddhanta Prabhupada gave him a mantra diksha to him. E aí, você não prepara, deu a ele nama e mantra diksha. And he completely surrendered to the speaker, Guru Pada, Guru Pada. E ele, então,
Completely surrendered with Bhaktisiddhanta Prabhupada. Se rendeu completamente aos pés de Bhaktisiddhanta Prabhupada. And Bhaktisiddhanta Prabhupada also gave him some service to him. Bhaktisiddhanta Prabhupada também deu para ele um serviço de to protect all his properties of Mayapur. Serviço era proteger todas as terras que ele tinha, né, que o Bhaktisiddhanta tinha em Mayapur. Because he had some knowledge how to control the people, because he was in Jamindar family. He had some knowledge how to control the people. Afinal, Krishnamaraj, ele tinha conhecimento de como lidar com as pessoas, no controle, né, das pessoas, especialmente, porque ele era de uma família de latifundiários. Bhaktivedanta Swami Maharaj, best organizer, best friend, best teacher. Então, Srila Prabhupada, ele era o melhor organizador? Bhaktivedanta Swami Maharaj, ele disse, best organizer or best, be the best teacher. Então, Srila Prabhupada, Swami Maharaj, ele disse que o melhor administrador também é o melhor pregador. If you not organize properly, you cannot preach. Se você não administra, se você não organiza as coisas bem, você também não vai conseguir pregar. Just to give an example. This is not example. The Bhakti Bhaktivedanta Swami Maharaj gave each katha I am just telling it to you. Então, eu vou dar um exemplo. Não é só o que eu estou dizendo, não. Estou dando um exemplo que Srila Swami Maharaj falou. Gurudev, he will come there preach. Exato. Gurudev vai vir pregar aqui nesse local. Just to have one room. Any place. Se aluga um local, então, para preencher. People will come or not? As pessoas vão vir ou não? No. If you not preach, if you not give big propaganda, nobody will come. Se você não pregar, ou você não divulgar o evento que vai ter, as pessoas não vão vir. And not only this, also probably you will not prepare many kinds of delicious food, prasadam. So maybe one day you come, next day they will not come. Because people are not good Sanatana Vaidhya. Mas não só divulgar o evento, se você não cozinhar praçada, as comidas bem deliciosas, pode ser que as pessoas venham só num dia e não voltem no outro dia. Então, ninguém é anunciado que tem grupo Sanatana. Bhaktivedanta Swami Maharaj, you read his life history, Prabhupada Lilamrita Grantha. Sometimes read it, Prabhupada Lilamrita Grantha, Swami Maharaj Lilamrita Grantha, his life history. That disciple was very many. One disciple Swami Maharaj gave me. Swami Maharaj's life history. How Prabhupada spoke, what he did, how he instructed all his disciples. So he's saying this word, yes, if you when you preach and you prepare many kinds of delicious katha, then people will come. Everybody is not coming to listen Hari Katha. Everybody is not the pure devotee, okay, only have to listen Hari Katha. Sudak's knowledge call. And you know, Sadhana Sasu Pyatha, we listen Hari Katha from the lyrics of Sukadeva Goswami. Kaiju, everybody. Então, às vezes eu leio esse livro, né, para o Padre Lanta Granta, que é esse livro escrito por um discípulo de Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, que vai contar como que foi a história da vida dele e tal. Um devoto que deu esse livro, que é um livro maravilhoso, que vai explicar aqui como que Srila Swami Maharaj instruiu os discípulos, como que ele fez a pregação no ocidente, etc. Então, esse livro é muito maravilhoso numa parte desse livro, Srila Swami Maharaj, ele diz, né, que tem que sim, tem que ter sempre passadas deliciosas, né, comida do bom e do melhor, dos programas e tudo mais, porque não é todo mundo que quer vir só para ver o Hari Katha, ou só vir para o evento só para ouvir o Hari Katha, nem os sábios de Naimisharanya, que foram os guerreiros, saber de ouvir o Bhagavatam, de Shukadeva Goswami. As pessoas geralmente não são assim. Então, nós estamos tendo essa forma, é Kali Yuga, né? Because this is the influence of Yugas, college of Yugas. Understanding, college is Yugas, people, they will come if you give very nice Prabhavi arrangement. Then you will come, sit very comfortable, nice arrangement, just in the park, the put one picture, Sukadeva Goswami Pada. Sukadeva Goswami Pada, Parikshit Maharaj, Churu, where we go? What is the place? Sukartali, you know, Srimad Bhagavatam, Sukartali. On the bank of the Ganges, no need in tent, not anything, not prepared for prasad, nothing. Just drink the water of the Ganges and take some foods from the Ganges. And 6 hours, 8 hours, listen Hari Katha. Kali Yuga, you have to prepare, then
people will come and see very comfortable. So Pandita Bhaktivedanta Sai Maharaj, he told that the best organizer is called the best preacher. This is not my word. He told, you can read Prabhupada Siddhanta Nigrantha. And Sai Maharaj, he also, you can see many pictures, he video. He is teaching to his Western devotee how to cook. Understand? Sometimes devotees, they don't know how to cook. When the rice is half cooked, half not cooked. Because they have no habit to eat the rice. So they are cooking, what is this? What is this? Good for them. Half cooked rice, they are thinking good. Why? Because they are eating. No, proper way, cook. Proper way, you also cook all the things. Then people will be eating so more. More subject. That puts up the last night finish. Então, isso é uma das yugas, né, das eras, né? As pessoas querem, elas vão aparecer para o evento, né, que o Kai está fazendo mais, se vocês tiver uma boa organização, um lugar direitinho, arrumadinho, que elas possam se sentar confortavelmente, depois também uma... depois também uma praça bem gostosa e tudo mais, aí sim as pessoas vão aparecer, não é assim, simplesmente pega no meio do jardim, no meio do parque, bota lá uma foto e bota lá o Harikata, entre para acontecer o Harikata, as pessoas não vão se atrair por isso, porque não é que nem no, na história do Bhagavata, né, quando o Shukadeva Goswami falou Harikata, onde que era? Era na casa do Ganges, nesse Sukhatari, né? Nesse local, que era o local as margens do Ganges. Não tinha nada, era só as margens do Ganges, ele sentou, deu um Harikata para a equipe Maharaj dos outros sábios, para beber a água do Ganges, para comer, eles pegavam frutas na floresta, não tinha nenhum tipo de organização do evento, nada disso. Não tinha uma tenda em cima deles, não é nada disso. Então, mas não, carinho é diferente, então precisa ter todo esse tipo de organização. E aí sim as pessoas vão aparecer para os eventos, vão aparecer, como o Cristo de Sua Maharaj disse, que o melhor organizador, né, também é o melhor pregador. Então por isso que é assim, daí também Sua Maharaj, ele mesmo também cozinhou, ensinou seus devotos, discípulos a cozinharem. Eles não sabiam cozinhar, né? Eles não sabiam cozinhar, então você tem várias fotos, vários vídeos que mostram Sua Maharaj cozinhando. É, eu vejo às vezes que os devotos não sabem cozinhar e percebo que eles também às vezes cozinham um arroz, servem um arroz, não está totalmente cozido. Alguns grãos estão cozidos, outros não. Fico imaginando como que as pessoas conseguem comer um arroz que não esteja totalmente cozido. Porque na verdade elas nunca comem arroz, elas não sabem que é ruim um arroz que não está totalmente cozido. Então, é só um problema. É um problema no estômago, na barriga, que ele come um arroz bem cozido. Ele está half-cooked or uncooked rice, não há nenhum problema não. Se você faz um arroz que não está totalmente cozido, isso não vai ser um problema no seu estômago, não vai? Vai? Então, por isso também, mas às vezes eu também ensino, faço também surf, cozinho, como o surf de jaca ontem à noite, e acabou, todo mundo quer mais e mais. E na hora do programa, side machine. Understand?
परम गुरु महाराज दैट टाइम आचार्य जी नो वेरी हैवी अंडरस्टैंड जस्ट दैट दैट टाइम नाम कृष्ण महाराज को टू टू विक्रम महाराज देखो व्हाट वी डू नाउ आई फॉरगॉट टू ब्रिंग मेरी 3-4 miles हेल्प हर वन डिवोटी हाउस आई फॉरगॉट टू ब्रिंग दैट इज अ प्रोजेक्ट इन व्हाट इज कॉल्ड दैट प्रोजेक्ट इन मिशन देन थ्री विक्रम महाराज यू आर डोंट वरी आई विल प्रोटेक्ट यू एंड देन आफ्टर हरि कथा श्री परम गुरु महाराज के हरि कथा देन एज यू ऑल एवरी नाइट हैव टू पुट द एंड दैट इज परम गुरु ओके नाउ देन परम गुरु महाराज ही एंटर हिज रूम हे टुडे इज नॉट गिविंग महाराज गुरुदेव टुडे रेन इज कमिंग सो एज सून एज पॉसिबल वी हैव टू फीड द पीपल देन हैव टू रिटर्न बैक टुडे नो नीड टू शो द साइडनेस show, né? A gente faz uma apresentação e tudo mais, mas antigamente era slide, né? Com reto projetor, botava os slides e aí mostrava as imagens. Então, assim, quando tinha pregação nas... Sim, a pregação nas vilas, milhares e milhares de pessoas se reuniam, aí eles davam, aí o Marcos Lobac pegando a respiração na área, eles davam a recatar. Depois tinha uma apresentação de slides com as imagens, por exemplo, do Palau da Tiarita e tal, porque as pessoas da vila, do interior da Bengala, não faziam ideia daquelas coisas, então eles viam as imagens e aí depois tinha a distribuição da traçada, né? E aí o que acontece? Era dever de Shrila Narayana Goswami Maharaj, Gurudeva Narayana Goswami Maharaj, era dever dele trazer a máquina do retroprojetor de slides, cuidar dessa parte. Porque quando a gente vai pregar, né, cada brahmacharya tem um dever, né? Tipo, o brahmacharya tem o dever de trazer o som, o alto-falante, o brahmacharya tem o dever de cuidar, por exemplo, no caso, da máquina dos slides, do retroprojetor. Então, cada brahmacharya tem uma função, e aí a sua responsabilidade é trazer aquela coisa, aquele que você tem que cuidar para os eventos e tudo mais. Então, teve um dia que Shrila Narayana Goswami Maharaj, que ele era encarregado de cuidar, de trazer a máquina do retroprojetor dos slides, um dia ele esqueceu de trazer a máquina do retroprojetor, esqueceu de trazer o retroprojetor, e aí ele ficou desesperado, porque ele percebeu que se deu conta de que tinha esquecido o retroprojetor, e o retroprojetor tinha ficado num lugar, tipo, a 3-4 milhas de distância, numa casa de um devoto muito longe. E aí, como é que ele ia voltar para buscar? Naquela época, os achários, né, os burros, eles eram severos, né? Então, se esqueceu, ia ser um castigo pesado. E aí, então, o Shrila Narayana Maharaj estava com medo de, né, da reação do guru dele, e aí ele falou para o Shrila Narayana Maharaj, ó, Prabhu, esqueci, o teu projetor, por favor, que tu faça, né? O guru dele vai ficar muito bravo. E aí, o Shrila Narayana Maharaj falou para ele, ó, não se preocupa, que eu vou te proteger. E aí, o que aconteceu? Aí, quando foi acabando o Harikata, o Shrila Bhakti pegando aquele Maharaj, foi embora, assim, e aí, perguntou, né, bota os slides, só que aí eles não botaram. Aí, Shrila Krishna Maharaj, ué, não vai botar os slides? Aí, Shrila Krishna Maharaj falou pra ele, ó, oh, Gurudeva, mas olha só, hoje o planeta tá com muitas nuvens, acho que vai chover. Não é melhor a gente já servir a passada, para as pessoas poderem voltar pra casa e a gente também ir embora? É melhor. Aí, Shrila Krishna Maharaj vai pro ele e falou, ah, sim, verdade, não precisa mostrar os slides hoje não. E aí, todo mundo ficou sabendo que Shrila Krishna Maharaj tinha esquecido. Quero contar para vocês muito da história da vida dele. Recebi 7 dias para isso. Such a nice life to have to become Christian, right? 7 days you speak, never stop. A vida de Shrila Bhakti. How he was very powerful Acharya. A vida de Shrila Bhakti. He taught us Siddhanta. Acharya was the specialty of the Acharya. A vida de Shrila Bhakti pegando a Krishna Goswami Maharaj é tão maravilhosa, né? Se eu falasse por 7 dias seguidos, eu não ia parar ainda de falar de glórias da vida dele. Né? Como que ele era um acharya, um mestre tão poderoso, e essa especialidade, né? Acharya Vaishista, a especialidade da vida dele como acharya também é muito impressionante. He established the white deities of Krishna. Srilanka Prabhupada established black deities of Krishna. The Bhakti Prajnani Krishna Goswami established white deities of Krishna. But this is the Sankha, he is God brother. And joke to him. Why did you put this? Então, qual a especialidade dele como acharya, né? Como mestre? Ele estabeleceu a deidade branca, a deidade de Krishna branco.
Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada estabeleceu a pedra de sábado. Então, Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada estabeleceu a deidade de Krishna preto, mas Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada estabeleceu a deidade de Krishna branco. E os irmãos espirituais dele, eles não entendiam, não aprenderam. E às vezes são papo dele também. Tipo, ah, por que você estabeleceu esse Krishna branco e tudo mais? Mas às 3 da tarde, às 4 da tarde, então, ai, tem a sala. Jai Guru Deva, Jaya Guru Deva, Jaya Guru Deva, Jaya Guru Deva, Jai Bhakti Prabhu, Bhakti Prabhu, Deva Bhakti, Jaya Guru Deva, Bhakti Prabhu. Thank you.